Oi, a menina! Oi, o menino! Tudo bom com vocês, meus amores? Eu espero muito que sim, começando mais um vlog aqui no canal. Pra você que gosta do canal, já deixa o like, né? Pop like, se inscreve aí também, ativa o sino, pra você não ficar de fora das notificações, tá bom, gente? Porque o YouTube tá relaxado no meio do mundo, desculpa. Então, eu vou mostrar algumas coisinhas aqui que estão sendo feitas aqui em casa hoje, né? Elenilton fez algumas coisinhas ali na laje, lá no quarto, vou mostrar pra vocês, tá bom, gente? Espero que logo a gente possa pintar, colocar o piso. Tô muito feliz, muito ansiosa, gente. Eu vejo os comentários vocês falando aí que estão ansiosos. Imagina eu, misericórdia. Meu nome é ansiedade ultimamente, viu? Desculpa. Estamos assim, gente, olha essa bagunça aqui, porque tiramos a maioria das coisas que tava aqui, porque ele tava fazendo serviço aqui no teto, né? Olha só, ele chapiscou tudo aqui, né? Gente, a Lenita tá terminando de chapiscar agora aqui, ó. Tá vendo? O teto já tá todo chapiscado, ó. Faz uma baguncinha, né? Mas no fim fica bom, ó. Olha só, tá chapiscando ali agora. Michael tá ali, dá oi, Michael. Oi, gente, tudo bom? Olha a sujeiraiada, né? Aí colocou aquele pano na porta do banheiro ali, ó. Pra não pistear tanto a porta do banheiro. Olha onde lama que garra. Lama não, né? Cimento. Tu tá com trauma da lama ainda. Tô com trauma da lama. Olha lá, gente. Aí colocou ali na janela também, ó. Um plástico, né? Olha só a sujeiraiada que tá aqui. Misericórdia. E ela e Nilton já tá fazendo a limpeza aqui, tá vendo, gente? Vocês viram que eu mostrei nesse estante, tava bem sujo, ó. Ele já catou a massa aqui, ó. Saiu varrendo, né? O Michael tá aqui, gente. Ó, todo magrérrimo, desculpa. Olha aí, ó. Emagreceu até o bicho, viu? Desculpa. Bicho! Bicho! É nóis. E ela e Nilton tá aproveitando esse resto de massa que sobrou pra poder caçar um canto pra colocar aqui, ó. Eu tava passando ali, ó. Não pode pensar, né, gente? Tá tudo chapiscadinho, pronto pra rebocar. Primeiro ele fez uma camada de cimento com argamassa pra fechar o isopor, né? E depois ele veio com o chapisco normal, sabe? Aí agora vai fazer o quê? O reboco. Entendeu, gente? Pra ficar bem legal. Então depois que rebocar esse teto, vamos pintar. E vamos fazer o contrapiso. E aí sim, vamos poder colocar o piso novo que a gente comprou. Ai, cada coisa que a gente consegue fazer é uma benção, assim. A felicidade sem tamanho, gente. Bom, é isso, meus amores. Agora eu vou catar a roupa do varal que tá enxuta aqui já, tá vendo? E vou colocar mais, que eu já lavei ali na máquina. Olha só como tá quente, gente. E, gente, eu coloquei aqui, ó, um frango abatido pra descongelar. Porque eu vou tá cortando, limpando, temperando pra assar outro dia, tá bom? Também eu lavei um bacião de prato aqui. Porque quando junta muito prato, lá a pia é muito pequena, eu acabo trazendo pra lavar aqui, gente. Olha o tanto. Então eu lavei e agora eu vou levar pra lá, pra cozinha, pra poder eu arrumar. Agora eu vou estar arrumando uma tabela de ovo que eu comprei no mercado aqui dentro, que o meu ovo tá acabando já, tá vendo? Eu gostei muito de colocar aqui nessa cestinha e coloco na prateleira, né? Então depois que eu terminar de colocar os ovos aqui, eu vou arrumar a bacia de prato que eu trouxe lá da lavanderia
pra depois eu lavar minha peia de prato pra ela me esperando, né, gente? Porque esse cara do lado pode parar, desculpa. Ó, gente, hoje o ovo tava super barato no mercado. Eu paguei R$9,50, 30 ovos. Achei muito barato. E são até grandes, ó. Vendo? São pequenos, não. Aí, gente, quando eu vou fazer alguma receita, eu costumo tirar a quantidade de ovo que eu vou usar e deixar do lado de fora. Pra que o ovo não fique, como é que fala? Não estrague a receita, que tem receita que tem que fazer com ovo, né? É natural, não pode estar gelado, né? Prontinho, gente. Acabei de arrumar toda a louça. Agora eu vou lavar aquelas que estão ali me olhando. Elas estão me olhando, dizendo, me lava, socorro, né? Desculpa. Ninguém gosta de ficar sujo, desculpa, né? Gente, olha só, comprei uma garrafinha nova de café pra gente, ó. Essa tradicional aqui, ó, de asinha, tá vendo? Eu falo asinha, né, gente? Parece que é um bichinho que vai voar, né? Ó, da Aladdin, eu fiz o teste ontem, coloquei água quente, amanheceu pelando, chega queimou o dedo. É, então foi R$24,90, eu amei essa garrafinha preta desse estilo tradicional, né? Muito boa a garrafinha, valeu super a pena o preço que eu paguei nela, tá bom? Escrava do lar, sou eu. Escrava do lar, é eu. Escrava do lar. Aqui na minha casa, a bagunça nunca acaba. Eu vivo todo dia parecendo uma escrava. Meu Deus, eu não aguento mais essa situação. E vocês? Escrava do lar, sou eu. Escrava do lar. É eu, escrava do lar. Terminei, limpei ele dentro da pia, né? Com um produtinho ali. E agora esses aqui eu não vou secar e guardar agora não. Deixa escorrer aí, tá bom, gente? Bom, meus amores, eu fui lá na lavanderia, torci os panos de chão. Coloquei mais algumas roupas na máquina pra bater e agora tá lá batendo, tá bom? Então é isso, né? O que eu tô podendo fazer pra manter a casa organizada, eu faço. Aqui no meu quarto tá assim, né? A baguncinha básica ali em cima da minha sapateira, né? Porque eu cheguei e já coloquei a bolsa e o meu capacete aqui não é o lugar deles, não é aqui, tá bom, gente? Minha cama tá arrumadinha, pelo menos, né? E tá aqui assim, gente. Eu vou colocar vídeos agora no notebook pra poder editar pra vocês. Deu uma limpada aqui no quintal que tava cheio de pó no chão, de terra. Que era muito chapiscou o telhado, como eu falei pra vocês no vídeo, né? Eu faço o que eu posso pra manter, né? Olha só. Ficou assim agora. Mas é isso, meus amores. Agora eu vou cortar o frango ali. Depois tem mais roupa pra estender. E aí a vida toca, fias, fios. Assim, desse jeito, a qualidade. Com esse cravo do Lé, assim, não para não, viu? Olha aqui o frango, gente, descongelou totalmente, tá molinho. Agora eu vou cortar todo, jogar esse sangue fora, que tem um nojo de sangue. Eu vou cortar, é um frango abatido, né, congelado. Não repare o sol, gente, tá sol demais aqui hoje. Solzinho tá bom pra secar a roupa. Então agora eu vou cortar o frango, né, como eu falei pra vocês. Pronto, gente, agora já temperei com o frango aqui, ó. Agora eu vou guardar desse jeito que fica mais fácil pra assar, né? Vocês temperam a gosto aí, tá bom? Também já tô passando aqui o cafezinho da tarde, né, gente? Inaugurando aqui minha garrafinha nova pela segunda vez. É muito boa essa garrafa, então é isso. Vou adoçar o café, pôr na garrafa e tomar um cafezinho da tarde. E daqui a pouco eu já vou tomar banho, que hoje é dia de culto. Então tenho que adiantar as coisas pra poder terminar cedo, né? Bom, meus amores, então é isso. Terminando o vídeo por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostaram, coloca o like. Se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações. E deixa seu comentário, que assim que eu conseguir eu vou estar lendo e respondendo. Beijo, até o próximo vlog. Like.